Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e eu tô aqui hoje pra trazer mais um gameplay pra vocês. E hoje, mais uma vez, o jogo que a gente vai jogar é Fortnite. É isso aí, vocês estão vendo aí na tela, eu já trouxe pra vocês ali faz um tempo gameplay aqui de Fortnite, ensinando o básico pra vocês, né? Até pra mim mesmo, porque eu sou meio ruim. Mas vamos lá, hoje aqui vamos tentar jogar um solo, vamos tentar aí passar a peixeira na galera, fazer umas kills aí. E quer tentar ganhar o jogo, né? Agora deu uma boa atualizada no jogo. Tem um mapa um pouco diferente, né? Abriu uma cratera no meio do mapa e tal. Vamos lá, vamos ver se eu consigo algum sucessinho aqui no Fortnite. Parece o nome do negócio que bota em cima da casa, né? Eternite, sabe? Que fica um calor do capeta quando tem aquilo em cima da laje, né? A casa fica, parece uma sauna. É, maravilha, ótima invenção do ser humano aqui pro Brasil, né? Funciona muito aqui que, né, faz frio o ano inteiro, né? Mas vamos lá, sempre a parte em que eu me dou melhor no jogo é essa aqui, porque você não morre, né? Então, essa é a parte que eu melhor consigo jogar. Pô, o cara me acertou. Você tá vendo que o tiro tá pegando longe de mim, né? Dança da picareta, dança da picareta, dança da picareta. Agora sim, vamos lá, começamos aqui, estamos no bus, estamos no grande bus. E olha lá, tá vendo lá que tem uma cratera ali, ó, na tela, olha só. Foi destruída uma cidade que tinha lá, eu esqueci o nome porque eu não jogo muito, vou ser sincero com vocês. Mas tinha uma cidade ali e ela foi destruída por um impacto de um meteoro. E é isso aí, é isso aí. Vamos pular e não vamos cair lá não, porque lá é bastante gente. Vamos lá, eu sempre gosto de cair ali, ó. Lago do Loot, né? É uma parada assim o nome, eu não lembro os nomes de nada aqui. Como eu falei, eu jogo pouco pra caçamba. Mas eu gosto de cair aqui, não sei porquê. Deixa eu ver onde é que formou. Ah, não formou ainda. Eu gosto de cair aqui. Sempre, às vezes que eu melhor joguei, eu caí aqui. Então é, né, aquele negócio do seu cérebro te enganar que aqui é um lugar melhor, né? Porque não faz o menor sentido, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Opa. Já estamos armados. Quem sabe o meu cérebro estava certo. E aê, mano. Não, o meu cérebro estava certo. Tem um baú aqui. Da hora, mas não veio porcaria nenhuma nesse baú, né? Pelo amor de Deus. Aqui também tem uns itens sempre daorinha. Hoje tem bala. Tem bala só. E tem um baú também, olha aí. Aí, oh, que delícia. Que delícia, eu falo, minha... Eu tô certo, eu tô... Minha intuição tá certa. Pegar umas madeiras já, né, pra construir. Que nesse jogo você é carpinteiro, você é guerreiro. Você é um jogo realmente, sim, que a pessoa tem que ser múltipla, né? Não pode ser apenas um simples assassino. Né? Você não pode simplesmente matar as pessoas com armas. Você precisa ter também habilidades em carpintaria, habilidades com metal, né? Você tem que aprender a metalurgia aí. O cara realmente já sai daqui. Tem que ter, tipo, o cara tem que fazer parte de uns 30 sindicatos pra poder ser do Fortnite aqui, né, cara? Porque, meu Deus do céu, né? O salário deve ser bom, né? Deve ser bom. Tá, mas vamos lá. Deixa eu ver. O mais inteligente seria eu ficar na casinha. Mas, né, vamos pra cima, né? O vídeo aqui tem que ser divertido, tem que entreter as pessoas. E, né, esse jogo... Oh, meu Deus, oh, meu Deus. Olha lá. Eu fico muito pistola com isso. Vamos pra cima. O cara tá lá, ó, tô vendo. Ele parece ser pior do que eu. Vamos lá, Free Fire. Ai, meu Deus. Ah! Vamos mais uma, vai. Vamos mais uma. Thank you.
vamos lá, depois dessa derrota humilhante. Meu Deus. Vamos tentar fazer melhor aqui, né? Vamos lá. Ai, ai, ai. Vou cair em um lugar diferente agora. Vou cair na... Como é que é o nome lá? Já tô aqui já, então vou pular. É a cidade dos tomates. Eu gosto dos tomates. Aqui, bem aqui embaixo, ó. Vamos lá, tem um tomatão lá. A vez que eu já ganhei, tá? Eu já ganhei. Não sozinho, tava em quatro, né? Quarteto, lá esquadrão. E foi a vez que eu ganhei, eu caí aqui no tomate. Já caiu gente aqui comigo. Já caiu, tá vendo? Tem gente ali, ó. Nossa, tem gente pra caçamba aqui. Eu acho que eu vou ali pra aquela casa, com licença. Vamos lá, já caí em cima do baú aqui. Aqui é... O negócio é louco. Vamos já tomar um suquinho pra ficar bonitinho. Vamos lá, vasculhando a casa. Até agora eu só encontrei munição, né? É bom, óbvio, sempre é bom. Mas... Pior é que ainda é munição pra arma que eu não tenho. Opa! Mas encontramos. Ó! Aí sim! Aí sim! Eu não sei se é boa ou não essa arma, mas é roxa. Né? Quando você tem aquilo roxo, geralmente é bom. Então, né? Tem gente lá longe, lá, mas eu vou embora. Eu vou embora porque tá fechando o bagulho. E a gente tá fora. A gente precisa ficar dentro. Vamos lá, na surdina. Olha lá o carinha lá, ó. Vamos tentar matar ele. Vamos tentar matar pelo menos um cara aqui, né? É o Saci lá. Tá vendo, né? Tá pulando igual coelho. Saci. Ele tá tentando pegar aquela árvore. Pegou aquela árvore. Vamos lá, vamos lá. Tenta chegar mais perto. Vamos lá. Meu Deus, ah, meu Deus. Meu Deus, cara, como é que os caras conseguem construir tão rápido as paradas? O cara tinha uma bazuca já. Eu não consigo construir as coisas, então. Eu sou muito ruim. Que ódio. Que ódio. Pessoal, esse foi o gameplay de hoje aqui, eu sofrendo no Fortnite, como já é costume, mas é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado, eu, como vocês perceberam, não muito, mas é isso aí, o jogo é legal, é de graça, dá pra você experimentar aí, eu recomendo, é divertido, é melhor jogar com um amigo, sozinho eu acho muito tedioso, com amigos fica bem mais divertido, então eu recomendo você jogar aí com um esquadrão e tal, e é isso aí. Mas é... Eu sou horroroso, horroroso. Muito ruim mesmo. Mas... Pelo menos eu dou felicidade pros outros, né? Os outros conseguem me matar e ter uma experiência melhor de jogo. Então é isso aí. Por hoje a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente aqui na divulgação deste vídeo. Não esqueça de seguir as nossas redes sociais que estão passando aí. Se inscrever no canal e acompanhar os outros vídeos aqui do canal da Joinville Games. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Por hoje eu vou ficando por aqui. Um abraço pra vocês e também aquele gostoso beijo morto!